Qualquer skill eu levo? Level, sempre levo, cadinho. Oi. Não sei, eu fui. Ah, minha fui não saiu, viado. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Porque senão a gente vai ficar muito tempo parado lá, tipo, sem bicho. Bate só uma box aqui, aí a gente desce o buraco. Não, com ele, nada, entendeu? Ah, nossa senhora, velho. Fude e tenta sair. Caralho, velho. Nossa senhora, velho, a explosão te acabou, velho. Que porra foi essa, mano? Mano, eu até chequei meus imbuí, velho. Jesus! Prepara pra ir pro sul, Ragnar. Tentei ir pro sul. Nossa, me acheta, me acheta! Ah! Nossa. Nossa, Ragnar, de novo. Nossa. Tá, calma. Que isso, Ragnar? Mano. Corri também, velho. Meu Deus, velho. Meu Deus, Ragnar, que isso, cara? Tu morreu pra dois bichos, velho. Bendio. Ai, cara! Nossa senhora, irmão! Tá porra! Nossa senhora, mano! Quase caí, mano! No três, hein? Um, dois. Pra cima, porra! Caralho, eu tô muito musculosa, mano. Não tem como. Não, olha isso. Não, olha o tamanho desse braço, mano. É um malho, velho. Vai, caralho! Vibra! Peraí, Fê. Eu vou jogar ele pra cá, Fernando. Você baixa o bombe, tá? Bateu aí?
Bem, gente, eu toquei um monte de mata no meio do caminho pra vocês. Bateu bomba aí, Fernando, em cima? Bateu nada. Bate, não, bate ali, Fernando. Bate, bate, bate. Em cima, em cima. Nossa, em cima, já bate, você vai morrer. Por que que eu não me curei, cara? Que inferno! Morreu. What the fuck? Por que que eu não curei? Nossa, ele morreu aqui, ó, no cantinho. Vem, Fernando. Mano! Sobe direto, vem. Boa, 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 boa. A few moments later. Eita! Acho que acabou o negócio de refragar, viu? Peguei a bota, a leg do Helm. Tá, porra! Eldritch Rod, caralho! Sabia que maravilha, porra! Eldritch Rod, porra! Aqui no chão é... Porra! Sabia que maravilha, mas não vale nada essa bosta! Passei 3 anos. É que cada dia, eu caçava 4 horas por dia, né? E cada dia minha estamina tava adiando uma hora, entendeu? Mano, dropei o olho! É meu dia hoje, porra! Ah, mano, um cacá é pouco, velho. Tá aqui, eles estão pegando a stack? Tem sim, estão batendo no amigo aí, ó. Ganhei, ganhei, ganhei. Tá bom, tá bom. Ó, Camus no 3, para de bater no Camus, para de bater no Camus. No 3, HS, HS. 1, 2, 3. Mano, para de falar merda, velho. Protege aqui, smona o Lituzinho, smona o Lituzinho. Joga lixo no pé do Lituzinho aqui, joga lixo full no pé dele, joga lixo full rápido. Lixo full no norte aqui, lixo full no norte, só joga lixo. Só joga lixo, só joga lixo. Protege, protege, protege. Malonte, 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 malonte. Malo full norte. Só protege, só protege, olha lá, só protege. Smona full, Lituzinho, boa, só smona, só smona. Anda, anda sul, Lituzinho, anda sul, Lituzinho, anda sul, Lituzinho. Boa, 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 boa. Ó, Camus, ó, segura no Camus, segura no Camus. Camus no 3, anda sul, Lituzinho, tá? Eu vou te proteger. 1, 2, 3, segura no Camus, segura no Camus. Camus no 3 de novo, Camus no 3 de novo, para de bater nele, para de bater nele, para. No 3, no 3, 1. 2, 3, segura o combo, morreu, beleza, beleza, beleza. A gente vai abrir full PK da stack agora, beleza? A gente vai abrir full PK da stack, tem algum deles aqui fora da stack? Tá, vai pro sul todo mundo, volta pro sul todo mundo. Stack é o sul todo mundo, volta pro sul todo mundo, volta pro sul geral, volta pro sul. Okay, maybe you can.